foi com a turminha animada da peça teatral Aventuras no Mundo Encanado que o Instituto Equipave foi lançado em Campo Grande. A TV Águas acompanhou o evento e mostra para você. O lançamento do Instituto Equipave foi realizado no dia 30 de abril, no Teatro Prosa, e contou com a presença de autoridades, convidados, além de 130 alunos do primeiro e segundo anos da Escola do Sesc, fãs da turminha do Mundo Encanado. Na abertura da solenidade, uma apresentação do Grupo Regional Camerata Pantaneira foi uma prévia de toda a emoção que estaria por vir. Com o presidente do Instituto Equipave, Carlos Roma Júnior, a instituição com sede em Campinas tem o objetivo de apoiar e promover iniciativas e projetos voltados à melhoria do ambiente e qualidade de vida das comunidades abrangidas pela atuação das empresas do Grupo Equipave, do qual faz parte a Águas Guariroba. O principal objetivo do Instituto Equipave é a gente valorizar todos os projetos que as diversas concessionárias, como por exemplo hoje aqui Águas Guariroba, vem realizando em suas unidades. A gente veio ensaiando, veio procurando a melhor forma de a gente abarcar todos os projetos das unidades, das diversas unidades do Grupo Equipave, para que a gente possa potencializar os projetos. Além de Campo Grande, o Instituto Equipave já atua em Piracicaba, em São Paulo, Sorriso, no Mato Grosso, e na região dos Lagos, no Rio de Janeiro. E é do fundo do teatro, surpreendendo a todos, que chega a Guaribinha, personagem principal da peça teatral Aventuras no Mundo Encanado, que será promovido pelo Instituto Equipave em escolas e teatros de Campo Grande. A previsão é que o espetáculo seja apresentado a 15 mil alunos na capital. Serão mais de 50 apresentações. O que a gente espera agora com a criação do Instituto é que possamos incrementar os nossos investimentos, buscar mais investimento e utilizar todos os investimentos possíveis, retornando ele para a sociedade, retornando ele para Campo Grande. O espetáculo Aventuras no Mundo Encanado é encenado pelo grupo Florescer do Cerrado, com direção da atriz Lubi Gatão e bonecos criados por Wilson Mota. A trilha sonora, apresentada ao vivo, é de William Carvalho. Na peça, a capivara Guaribinha, que nasceu e passou a infância no Pantanal, junto com sua turma, luta contra a poluição dos rios. Olha o tanto de lixo que tem aqui no nosso córrego, gente! Nossa, é verdade! Não dá nem vontade de brincar assim! Adulta, ela vem para a capital e se torna uma professora que ajuda na conscientização ambiental de seus alunos, de forma muito divertida. A gente procura no espetáculo mostrar os principais problemas ambientais da atualidade sob o ponto de vista dos animais. Então, quem sente o assoreamento, a poluição dos rios, a pesca predatória, quem sente tudo isso são os animais. Então, são os filhotinhos que moram lá no rio, lá no Pantanal, eles é que percebem que, olha, está chegando muito lixo aqui, olha, esse rio que a gente nadava e era fundo, hoje está rasinho, o que está acontecendo? Ah, não tem mais árvore, então o rio está assoreado. Então, através dos animais, a gente inverteu um pouco essa visão antropocêntrica que a gente tem, só do ser humano olhando os problemas, e lá a gente vê o que os animais que estão lá na ponta estão sentindo com as nossas ações aqui na cidade.